Oi, amores, bom dia! Quanto tempo, né? Pessoal, Paula, você tá sumida, não tá no Whats, mas a gente teve aí o começo do mês a nossa feira lá em São Paulo, que foi maravilhosa. Recebi tantos fãs, tanta gente lá. Quero agradecer a todo mundo que passou por lá. E aí, agora a semana começando com live. Eu coloquei até um post aí pro pessoal colocar. Qual era o tema que vocês queriam, né? E o que mais teve votos foi festa junina. Então a gente vai começar com festa junina, mas no decorrer da semana aí vai ter muita coisa legal para vocês. Hoje uma live especial. Agora nesse mês de junho, eu completo 4 anos que eu comecei na confeitaria, que eu fiz os meus primeiros bolos para vender. Então hoje, em comemoração a tudo isso, vai ter 3 sorteios. 3 pessoas levarão prêmios, mas para concorrer precisa fazer o quê? Compartilhar a live agora. Quanto mais você compartilhar, compartilha nos grupos, compartilha no perfil dos amigos, mais chance você tem de ganhar, tá bom? Nós vamos fazer um bolo então de festa junina. Eu tenho aqui, ó, um bolo de aro 25 centímetros e 10 centímetros de altura. Nós vamos fazer um bolo de 2 andares bem bonito, começando aqui a trabalhar pela parte de baixo. A parte de baixo nós vamos trabalhar toda no bico, a parte de cima chantilly, vai ter topper, então vai ser um bolo maravilhoso. Tem gente que vai falar: ah, é um bolo muito grande, eu não faço assim para vender, mas aproveita as dicas que eu vou dar para esse bolo aqui, que você pode produzir em bolos menores também, tá? Quem tá chegando agora, compartilha que hoje tem 3 sorteios. Então vamos lá! Eu vou começar já passando o chantilly na parte de cima agora do meu bolo. Nós estamos fazendo aqui, usando o chantilly Lala Gold da caixinha amarelinha, tá? E antes que vocês perguntem, eu já vou falar. Esse daqui é um bolo falso. Eu tô usando isopor aqui e aqui, pra gente depois não ter desperdício mesmo, tá? Então eu vou fazer agora a parte de cima, lembrando que todo bolo de andar, quando é verdadeiro, precisa fazer a sustentação. Então o que que eu faria? Eu colocaria aqui os pininhos e colocaria também o pratinho para poder colocar o bolo em cima, tá? Então aqui, como a gente está fazendo o bolo fake, não tem problema, eu já vou colocar direto ele aqui em cima. Aí, maravilha. E vamos passar o chantilly agora na parte de cima do nosso bolo. Amor, o pessoal tá chegando? Assim. E essa gripe, amor? E de São Paulo. A vacina não adianta? Ah, você trouxe de São Paulo? De São Paulo. E a vacina? Não adiantou, não? Não. Diz a nossa amiga que faz efeito depois de um ano. Vixe, Maria. Então só ano que vem agora. Aí quando tomar a segunda que melhora. Paulo, pessoal, bom dia, gente. O pessoal está perguntando se a gente tem bolo pronto entregue na nossa loja. Temos os bolos da cafeteria de pronta entrega. Gente, hoje eu fiz um bolo de banana com canela, tá quentinho. A gente acabou de fazer os bolos de hoje, todos quentinhos. Tem de café, de cenoura, de goiaba, de fubá, de laranja, nega maluca, uma nega maluca trufada com coco que eu faço. Então, quem é daqui de Maringá, não pode perder, é só passar aqui na cafeteria e retirar. Acabamos de assar, tem uns que ainda nem desenformamos porque tá quente. E tem bolinhos a partir de R$ 15, né? Bem baratinho também. Pessoal, quem está chegando agora, nós vamos fazer um bolo com tema festa junina de 2 andares e hoje nós vamos sortear 3 pessoas que compartilharem o vídeo e o resultado já vai sair aqui ao vivo para vocês, tá? Então fiquem até o final que para ganhar a pessoa tem que estar aí. E hoje são 3. Maravilha! Passei aqui. Muito bem. O bolo já está todo branquinho, usando chantilly Lala Gold, que é o melhor chantilly que a gente sempre trabalha. Agora eu vou preparar uns lacinhos que vai ser o acabamento desse bolo, mas para isso eu já vou deixar ele pronto usando aqui, ó, o gel mágico. Vou ensinar vocês. Eu tenho aqui uma forminha, estão vendo? De que é essa forminha? Silicone. Silicone. Eu vou pegar o gel mágico vem assim, ó, parecendo uma gelatina encorpada, tá? É com ele que a gente transforma papel de arroz em tecido. E vou levar o micro-ondas até ele derreter. Quer ver só que legal que vai ficar esse trabalho que eu vou ensinar para vocês também hoje aí?
Aqui, o bolo na parte de baixo, nós vamos trabalhar ele todo no bico 402 da Wilton. É aquele bico babado que estava perdido, não chegava nunca. Já tem no nosso site, amor? Já tem no nosso site. Chegou bastante bico. Enquanto eu vou derretendo aqui, ó, queria que o Alex mostrasse para vocês um pouquinho do que vocês acham na nossa loja. Olha aí. Paulo, depois você comenta com elas querem saber a numeração das formas que você está usando. Ah, maravilha. Gente, eu estou usando a forma de 25 e a forma de 15, tá? São duas formas aqui que eu estou usando. E agora nós temos esse jogo de formas aí, ó, de 10 formas. Então é bem grandão, com bastante numeração. A Torre Eiffel em forma de forma. É o sonho de consumo de qualquer um, né? Ter essas formas aí. Os bicos estão na promoção também, R$ 9,49 os maiores, R$ 5,69 os pequenos, todos da Wilton, tá? O endereço do nosso site está aí, o WhatsApp para quem tiver dúvidas, as meninas estão lá para ajudar vocês. Maravilha! Então, derreti o meu gel mágico, ele ficou assim, ó. Eu vou dividir ele em 3 potinhos agora. Um aqui, porque eu quero fazer esses lacinhos já coloridos. Então eu vou pegar aqui, ó, o corante rosa hidrossolúvel da Fine Line. Vamos abrir aqui. Vou colocar em um rosa aqui. Vou fazer um outro vermelho. E vou fazer um outro amarelo. Paulo, muitas pessoas, Paulo, estão pedindo beijos, Paulo, que ama seu trabalho. Beijo, gente! Parabenizando você pelos 4 anos de confeitaria. Ah, obrigada. É um tempo curto, né? Mas de muita dedicação, de muito amor. Então, ó, vamos dissolver bem aqui agora o nosso gel. Paulo, o pessoal tá falando que quer esse bico. O que eles têm que fazer, Paulo? Pessoal, quem quiser o bico é só entrar lá no nosso site, lojapaulamelo.com. A gente envia pro Brasil inteiro. Então, ó, o amarelinho aqui já ficou pronto. Agora a gente vai despejar aqui na forminha. E não pode demorar, né, Paulo? Não pode demorar, porque não tem muito, né? Exatamente. Todo mundo tá na espera desse bico. Aqui. Paulo, qual a diferença entre o Chantilly Gold e o Lala? O Gold e o Lala? Isso. Como o Gold e o Lala, Meire? O Gold e o Clássico. Ai, Jesus, perdão. O Gold e o Clássico. A diferença é que o Gold é um chantilly já pronto para uso, né? Então ele é um chantilly que não precisa acrescentar nada, só deixar bem geladinho e bater, ele já tá pronto para usar. Enquanto o Classic é um chantilly com menos açúcar, então ele é um chantilly bom para você fazer café, colocar em recheios, mas talvez ele não dê a estrutura que você precisa para trabalhar na confeitaria. Por isso que eu uso sempre o Gold, que ele é um chantilly pronto, não precisa pôr mais nada. Olha aí, só tô pondo na forminha aqui, deixa eu mexer esse último agora. Meire, o que o pessoal tem que fazer para ganhar hoje? Compartilhar, quanto mais compartilhar, Paula, mais chance de ganhar. E hoje vai ter um monte de prêmios, vai chegar na sua casa, até o frete é por nossa conta, tá? Eu vou mandar formas, bicos, bailarinas de rosas, papel arroz, muita coisa aí para vocês, então é só compartilhar, é muito fácil. Aí. Nossa, teve alguém aqui que colocou que já compartilhou em 10 grupos. Olha, Paulo, que maravilha. Gente, ó, então coloquei aqui. Nós vamos levar agora um pouquinho aqui no nosso freezer pra ele já molhar. Alex, mostra o zap da loja ali que o pessoal quer saber. Vamos agora começar a fazer a nossa decoração. Esse bolo vai ficar lindo, trabalhando no bico 402. Cheio de cor, porque festa junina é alegria, é colorido, né? E lembra aí o nosso Brasil, né? Esse país tão lindo e abençoado. Vou usar aqui, vou começar com o corante amarelo. Vou usar o hidrossolúvel da Fine Line, que pouco corante já dá o som que a gente precisa. Paulo, o pessoal tá pedindo pra você voltar pra São Paulo. Ah, eu quero. Pensa num lugar que eu amo, é São Paulo. Gente, sou apaixonada. Inclusive, se você conhece alguma loja que é aí perto de você, que oferece cursos, é só entrar em contato com a gente que a gente vai sim. E agora a Meire falou que não vai mais ficar em Maringá.
tremendo. Ai, gente, foi bom, né? Queria agradecer a todo mundo que foi lá visitar a gente, que foi comprar nossos produtos, né, Paulo? Exatamente. Foi muito bom ter vocês lá, gente. Conheceram a Meire, o marido, foi sensacional. Foram dias assim, mas não acabou, né, Meire? Não. Mês que vem tem Fipan. Nossa, gente. Nós já estamos aqui tão ansiosas. Olha, eu vou começar a fazer o primeiro. Meire, você vai colorindo os outros pra mim? Pega ali o potinho, vamos colocar. Então aqui, ó, amarelo. Aqui eu vou colocar azul royal. Vou colocar aqui o rosa. Aqui, opa, aqui nesse. O rosa. Vou colocar o verde bandeira. Misericórdia. Caiu demais, Meire. Né? Pega um pouquinho. E vou colocar aqui, ó, nesse maior, o laranja, tá? Então nós vamos colocar agora na nossa manga. Alguém perguntou se faz entrega na região. Se for entrega de mercadoria, é pelo correio. Agora, se for entrega de bolo, tem que vir retirar na loja. Exatamente. Mas eu estou fechando uma parceria com o Moto para entregar os bolos de café. Porque os bolos confeitados é muito ruim para entregar, né? Amor, puxa aqui para mim, por favor. Aí. Mas aí a gente está fazendo já uma parceria aí com uma pessoa para poder fazer essas entregas nos bolos quentinhos para vocês tomarem café da tarde aí, tá bom? Enquanto a Meire faz os outros, nós vamos começar aqui, ó. Vamos lá, então. Olha o que eu fiz, gente. Não sei se dá pra vocês perceberem que eu passei umas linhas aqui, ó. Eu dividi o bolo em alguns blocos, estão vendo? Olha aí que bonito. Então agora a gente vai começar. Esse daqui é o bico número 402. Essa parte que é achatadinha vai ficar pra baixo. E nós vamos começar assim, ó. Amor, tem que pegar bem direitinho. Vê se de, do outro lado fica melhor. Tá melhor aqui, gente, pra vocês verem, ó. Eu vou fazer uma espécie de uma curva, vou subir e descer. Então, ó, venho aqui e acabo aqui em cima. Olha aí. E agora, igual no outro. Venho aqui e vou subindo, ó. Venho aqui e subo. Dá pra ver bem? Quem tá chegando agora, bolo de festa junina, valendo prêmios na nossa live, é só compartilhar e concorrer, tá bom? Pessoal, tá perguntando, Paula, se você tem um jogo de bicos. Eu não trabalho com o jogo de bicos, que eu acho que é uma coisa muito particular, né? Então, mas eu tenho todos os bicos na loja, você pode comprar de acordo com o que vocês forem gostando mais, tá? Vamos usar agora o azul, ó, do mesmo jeito, acompanhando o desenho. Sobe e desce. Quem tá gostando, manda coração aí pro meu marido contar. Aqui vou devagar, hein? Não dá pra contar. Tá meio doente hoje, né, amor? Olha aí. Amanhã tem curso de confeitaria aqui na nossa loja, o dia todo. Amor, amanhã é um dia especial, você tá lembrado? Amanhã é meu dia. Seu dia? Dia do namorado. Ai, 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 hein? Vamos lá agora usar o rosa, ó. Olha só. Pra cá e sobe. Quem aí já comprou o presente do maridão ou do namorado? Hã? Eu quero saber se você comprou o meu, se sim. Amor, você eu vou levar pra jantar. Olha aí, gente. Que chique. Caiu um pouco. Mas, Paulo, mesmo que é pra andar, tem um presente. Acho que vai ser lá na hora. Deve ser um anel de brilhantes, né? Alguma coisa assim. Nossa. O presente dela eu já dei. Dois presentes maravilhosos. Toda vez só, né? Gente, olha aí. Vocês estão gostando? Quem tá gostando, compartilha. E agora gente, até onde eu já contei. Até onde eu já contei os corações de 3 mil. 3 mil? Olha lá, agora o verdinho, ó. Tá parecendo saia de festa junina? Ó, Ana Paula, não li o sobrenome dela, comprou um relógio. Ai, que chique, gente. Aí, você tá vendo, Alex? Esse é o presente.
Os dois presentes que você deu para ela, o presente de Deus, complementado para você. É, não vem não, né, Meire? Exatamente. Olha aí, gente. Ai, tá ficando bonito. Vamos terminar agora aqui com laranja. O pessoal tá perguntando quanto que você gastou de chantilly para fazer esse bolo. Os dois andares com tudo aqui não vai gastar um litro de chantilly, porque o Lala ele rende bastante, né? Gente, esse bico é o 402, para quem tá perguntando. Olha, gente, olha só. Tá no Japão assistindo você. Oi, gente. O povo agora é a época de unir as etnias aí, Copa do Mundo chegando, né, amor? É. Meu marido é tão famoso que ele pediu para começar a Copa do Mundo no dia do aniversário dele. Olha aí. Vocês gostaram? O que vocês estão achando desse trabalho de bico aí? Olha aí. Bom, agora a Mei tá preparando a última coloração que a gente vai usar. Deixa eu dar uma lavadinha na minha mão aqui. Gente, daqui 3 dias é o aniversário. Vocês podem mandar o presente pelo correio, tá? Fine Line hidrossolúvel que faz o vermelho perfeito. Já tem um agora, é vermelho. Aqui? Não. Gente, ó, vocês queriam fazer vermelho? Olha aqui. Que vermelho bonito. Aí tá com um reflexo, mas na hora que eu colocar aqui, vocês vão ver que tá bem diferente do laranja. Vou tentar por aqui. Amor, eu falei pra eles que daqui 3 dias é meu aniversário, elas podem mandar pelo correio. Gente, quero falar pra vocês também que já está disponível a nossa apostila de bolos da vovó, porque agora é o inverno, né? Tá muito bom pra gente ganhar dinheiro fazendo esses bolinhos da vovó. Então vocês podem adquirir também pelo nosso site. Pode ser pelo correio ou pode ser ela impressa. Olha aqui o vermelho, gente. Pra dar o acabamento aqui, ó. A Betty, ela se queira, falou que não comprou nada porque ela é brasileira e deixou pra última hora. Tá igual eu, amiga. Aí. Terminamos então o nosso babado. Olha que lindo que ficou. Todo no bico 402. Agora a gente vai fazer a parte de cima do nosso bolo. Deixa eu pegar aqui o nosso papel arroz da nossa loja paulamelo.com. Tem que arrasar com esse bolo aí. O pessoal perguntou dessa base que você está usando. Gente, essa base maravilhosa eu trouxe lá da feira que nós fomos, né? Linda demais. Agora que eu vou... Ô, Rei, faz um favor pra mim, sim. Fala lá pra Denise, prestar atenção, já ir anotando os nomes de quem compartilhou e pra trazer depois pra mim os 3 nomes dela fazer o sorteio lá, fazendo favor? Combinado, foi. Tá? Lembrando que compartilhou vai concorrer, só que tem que estar aí pra ganhar, né? Então, olha lá. Vamos fazer agora aqui. Menor aqui, senão a hora que a gente encapar vai sobrar muito em cima. Então, ó. Colocar aqui. Agora esse xadrez. Super lembra as nossas festas juninas. Quero mandar um beijo todo especial também pra galera da revista Padaria 2000. Não sei se vocês assinam. Quem não assina... tem que assinar, a revista é linda e eu tenho coluna na revista, então todo mês eu publico uma coisa bem legal lá. O mês passado, inclusive, saiu a edição de festas juninas, né? Foi muito legal, eu ensinei a fazer o bolo de Santo Antônio casamenteiro, bem bacana também. Alguém quer que você faz um Superman? Fazer o quê? Fazer um Superman pra ela. Um Superman? É. Vamos ver.
E o pessoal está agradecendo a nossa atenção na feira, que disse que a gente deu bastante atenção. Ela falou que você é maravilhosa, que foi o máximo te conhecer. Obrigada. E outras pessoas que estão na fila para o próximo dia que você está lá, ela te conhecer, Paulo. Isso aí, a FIPAM, eu estava ouvindo falar que não precisa ter CNPJ agora para entrar na FIPAM, que eles vão liberar para todo mundo ir. Eu quero caravanas lá, hein, gente? É tão lindo, tem tanta tendência, tem tanto profissional ensinando as coisas que realmente não dá para perder, tá? Meire vai estar lá, se Deus quiser, o maridão vai estar lá com a gente. Vamos ver quem mais a gente vai levar, né, Meire? Gente, só lembrando, quem for para comprar os papéis arroz, não deixe para ir no último dia, porque chegar lá depois não tem o que vocês procurando. O que que é? Ele fica triste, né, amor? Chorando. É. A gente vai tentar levar muito, gente, que vocês precisam ir lá ver os nossos papéis, que tem muita variedade de papéis, muita mesmo. Mas assim, às vezes a pessoa gosta mais e os que vão acabar dormindo. Aqui, mostra aqui, amor. Vou encapar aqui para dar o acabamento. Nossa, teve uma amiga aqui, Paula, que falou assim, compartilhou para 46 grupos. Meu Deus! A outra falou que compartilhou para 100. E ela tá pedindo pra você ir pra Brasília, Paula. O que que ela tem que fazer? Tem que ir na loja que você é acostumada a ir fazer compras. E aí, falar, ó, traz a Paula Mello aqui. Eles vão entrar em contato e a gente vai com muito carinho. Paula, o pessoal tá perguntando aqui dos lacinhos que você fez. Eu já vou pegar lá os lacinhos que eu fiz, gente. Mas o que que você usou pra fazer os lacinhos, Paula? Chá mágico, inclusive aquelas... Como que é o nome? Fugiu. As joias de açúcar, que tá super em alta e é difícil de fazer, é só derreter o gel mágico e pôr na forminha da ponta. Esse aqui já tá pronto também, né? Vamos pegar pra vocês verem. Ela coloriu o gel mágico, né, gente? Olha lá, e saiu os lacinhos. Saiu o lacinho. Vamos pegar um pratinho branco pra gente colocar pra elas verem. Qual é o bico que você usou nesse babado que ficou lindo e perfeito, Paula? Bico 402 da Wilton, tá? Se vocês não encontrarem, a gente tem ele para vender no nosso site, lojapaulamelo.com. Amor, a Maria Eta faz aniversário no mesmo dia que eu. Ah, que legal, parabéns! A gente pode trocar presentes. Aí. Gente, eu quero convidar também vocês a estarem no meu canal do YouTube, porque às vezes fica uma dúvida, vocês têm alguma coisa ainda que quer saber, é só entrar no meu canal do YouTube, que depois, terminando o live aqui, eu já posto ele lá. Estou usando aqui agora o bico chuveirinho número 234, pode ser o 233 também, tá? Pra gente dar o acabamento final aqui no nosso bolo. Então, eu vou colocar várias cores aqui dentro. Você usou chantilly, ulalá, pra cobrir o bolo, né? Hoje, da caixinha amarelinha. Maravilhoso, sensacional. E essa cor azul, qual é a cor que você usou, Paulo? Eu usei azul. É azul royal da Fine Wine também. A Grace perguntou se esses chantilly, vocês já podem comer. Pode sim. 100% comestível, gostinho de baunilha. E eu coloquei a promoção no nosso site hoje por apenas R$9,90, tá? Então tá muito barato, vale a pena. Ó, gente, para quem perguntou para poder comprar os bicos, entra nesse site, lojapaulamelo.com. Maravilha. Vamos terminar aqui, amor? Usando agora o chuveirinho, ó. Vou dar o acabamento aqui. Tá colorido? Colorido, porque eu coloquei várias cores ao mesmo tempo aqui dentro. O Paulo, o pessoal perguntou qual o azul da bandeira do Brasil que eles podem estar usando. Eu gosto de usar esse royal, acho que fica mais bonito. Olha, amor, Sueli Melo com dois L's. Ui, é parente. Amor, mostra quem chegou aqui. Minha mãe, gente, olha aí que lindona. Paula, esse bolo que, se fosse bolo de verdade, quantas pessoas a gente conseguiria servir? Ah, a gente consegue... Com o nosso bolo, que é muito gostoso, meio serve umas 30, né? Olha, a gente sinto muito, mas todo lugar que a gente vai, experiência, que a gente leva um bolo, que a gente faz aqui... Não dá, né, meio? Ah, o pessoal não fica sem repetir. Não, tô brincando, gente. Esse bolo aqui serve umas 60 pessoas, tá? Gente, olha que legal. Começou o rosa com o amarelo, aí foi junto com o vermelho.
Ficou bonitinho, né? E agora eu vou colocar aqui, ó, no encontro aqui, alguns lacinhos. Olha só que bonitinho. Vou pôr os lacinhos são feitos com gel mágico, eles não derretem no chantilly, só para dar o acabamentinho aqui no nosso bolo. Lembrando que é isso tudo 100% comestível, tá? Quero fazer só uma beirinha aqui agora. Paula, essas meninas é muito curiosa, Paula. Elas querem saber o que você quer ganhar de presente no Dia dos Namorados. Você pode contar? Eu acho que não, né? Olha, gente, sabe uma coisa que eu gosto de ganhar muito, muito, muito? Flores. Sou apaixonada por flores. O meu marido é bem romântico. De vez em quando, assim, do nada, ele aparece aqui com as flores. Nossa, Alex, lembrei de uma coisa. Vou te dar uma sugestão depois. Olha lá, ó. Aí eles se unem, se ajudam aí. Ó, aqui em cima agora, vou colocar paçoca rolha. O pessoal tá perguntando se pode usar outro bico no lugar desse. Agora, eu não sei o que ela quis dizer, se é o chuveirinho que você usou ou se é o de babado, Paula. O chuveirinho pode usar o 233 também, vai ficar bonito. Agora, o de babado, gente, claro, vocês vão criar o bolo de vocês. Mas esse bico 402, ele é, sem dúvida, um dos bicos que faz um babado mais perfeito que eu já vi. Meire, corre lá, pega um glitter e uma bombinha pra gente. Sim. Eu só quero saber o nome desse bico chuveirinho. O chuveirinho é o número 234, eu tô usando, mas o 233 também dá pra usar, tá? Vou agora colocar, deixar aqui a frente do meu bolo aqui. E eu preparei uns topperzinhos de festa junina pra colocar aqui. Gente, tem quem perguntou o preço da forma, esse kit com 10 formas, da 40 até a 10, tá saindo na promoção hoje R$ 179,00, tá? Dá pra parcelar, comprar no cartão, comprar no boleto, como vocês quiserem. E quem perguntou o número do bico do babado é o 402 da Wilton. Exatamente. Já virei pra vocês, tô só colocando aqui, ó. Olha aí, gente, só vou jogar agora um glitterzinho pra gente dar o acabamento final no nosso bolo, um brilho. Quem gostou, manda coração. Vocês gostaram? Paula, vou lá ver a academia, porque senão já tem os nomes. Isso, vê lá. Olha aqui agora, pra dar um brilho final no nosso bolo de festa junina. Usando glitter, esse glitter e a bombinha a gente também tem na nossa loja, tá? Olha que bolo mais lindo. Saúde, meu amor. Não fique doente, que depois você não vai me levar pra jantar, porque você tá gripado. Gente, olha aí. Vocês compartilharam o vídeo? Esse vale a pena, né? Olha que bolo lindo. Eu vou falar agora pra vocês o resultado de quem ganhou. Já tem aqui o nome. Quem ganhou vai ter que falar aí. Gente, todos os bicos que eu trabalho são da Wilton, tá? Vamos lá. Primeira ganhadora, Rosana Gomes da Silva. Ok? Rosana Gomes da Silva. Segunda ganhadora, Kelly Marques. Oi, Kelly! Parabéns, menina! Você ganhou, que legal! Terceira ganhadora, Daniela Cristina. Então, ó, foi a Kelly Marques. A Kelly tá aqui, acabei de ver ela. A Rosana Gomes da Silva e a Daniele Cristina. Quem tá perguntando desse brilho, gente, eu não usei álcool de cereais, tá? É o brilho puro que eu coloquei. Meninas, Rosana, Kelly, Daniela, já vi vocês por aí. Nós vamos entrar em contato agora por inbox para pegar o endereço e vocês vão receber em casa aí um kit de produtos da loja Paula Mello. Espero que vocês tenham gostado. Convido vocês a conhecerem o nosso site e a gente se vê ainda durante essa semana por aqui, se Deus quiser. Um beijo para todos.